Boa tarde, pessoal. Que a luz do Divino Mestre esteja junto de vocês. Eu e minha parceira nesse horário de podcast aqui. Hoje eu estou com duas irmãs e um irmão também aqui, a Meire Jota Costa, que é minha parceira de podcast. Meire, eu entro de atrevido, né, gente? Eu não sou cavaleiro. Tinha que deixar a mulher entrar primeiro, tá vendo? Se não é irmã, tem que ser mais educada agora. Boa tarde, gente. Olha, a gente começando esse projeto e começando com o pé direito, olha só com quem a gente está começando. Uma honra ter vocês aqui conosco, viu? Obrigada mesmo, Henrique Gaspareto e a Paulinha ali, ó, que agora que a gente se conheceu, né? Tá uma delícia da gente estar aqui nesse nosso encontro. É o que o Henrique falou, na verdade, a gente está num momento, e eu pelo menos estou sentindo isso muito, de reencontro, né? Parece que a gente está assim se encaixando, está muito legal mesmo, está muito bacana esse trabalho agora, esse momento do nosso trabalho de reencontro mesmo de irmãos. Estou sentindo isso bem, bem forte. É. Boa tarde, Wagner, Meire, Paula. Então, é isso mesmo, é gratidão, primeiramente, pelo convite, por poder estar aqui com vocês. É a estreia, pelo que eu É entendi estreia, é do podcast. Então, estreia. Oficialmente, sim, é estreia. além da responsabilidade, também é uma honra, uma gratidão imensa poder estar aqui. E sabe que eu brinco. Às vezes aqui com o pessoal aqui de casa, que eu, quando a gente vai fazer lives, vídeos, alguma coisa, eu sempre digo, eu vou lá com os meus amigos fazer alguma coisa. E é porque, mesmo muitas vezes a gente não se conhecendo pessoalmente, é como se a gente já convive junto, já tem histórias e todo esse contexto há bastante tempo. É assim, pelo menos, que eu me sinto no meio de vocês, no meio das pessoas que estão fazendo esses trabalhos. Então, gratidão imensa. Gente, que honra estar aqui. Eu não sabia que era estreia, eu pensei que vocês já tinham feito alguns outros antes, porque eu acompanho TV Galáctica e os podcasts da TV Galáctica já faz um tempo, mas que emocionante estar aqui com vocês, conhecendo hoje a Meire aqui pessoalmente, né? Parece que é pessoalmente, apesar de não ser pessoalmente, parece que é. Mas é uma honra conhecer, que são pessoas que eu acompanho já muito antes de eu ter o canal Quântica Desperte, Meire, a TV Galáctica, o Henrique, meu parceiro, meu irmãozão. Então é uma honra estar aqui com vocês nesse dia tão especial. Gratidão pelo convite, estou muito feliz. Nós que agradecemos a vocês. Na verdade, nós já fizemos três podcasts na TV Galáctica já, com a Wandinha Lopes, fizemos com o pessoal da França e fizemos com a Era tudo Gaia, teste que a gente. a Kelly, Ah, é com a Karen, é com a Karen. A gente estava fazendo um teste, tentando organizar assim oficialmente. Agora, viu a vinheta que bonitinha, né? A gente está. Ficou Hoje não é sábado, hein, legal. gente? Gente, vocês que acompanham a trajetória da Paula, a Paula traz uma história para a gente. Ô, Paula, dá um resumo para a gente aí. Daquela Paula que eu conheci lá atrás, daqueles podcasts. Gente, a TV Galáctica tem 342 podcasts no nosso canal. Só que agora, gente, eu não. Eu, sabe, tive um. A espiritualidade falou comigo. E quando eu conheci a Meire, falou comigo: chama a Meire para ser sua parceira. E eles mandam, eu obedeço. O extraterrestre falou: chama ela, porque ela trabalha com a projeção, então ela também vai ter muita coisa dentro do contexto da expansão de consciência, dentro da espiritualidade. E a gente está assim, parece que eu conheço ela há 1.000 anos já, gente, que a gente já faz esse programa há muito tempo. Eu acho que a gente já fazia no astral alguma dimensão paralela, porque é uma conexão maravilhosa, é uma energia maravilhosa. Meire, eu só tenho que te agradecer. Nada, eu que Essa estreia agradeço. maravilhosa hoje, nesse horário que vai ser nossos horários, na segunda-feira, às 15 horas, e na quarta-feira, gente, 15 horas também, com Paulo Iannuzzi e Marcos Petit com a gente aqui, os dois. Vai ser sempre Sabe. segunda e quarta, às 3 horas da tarde. Então a gente vai ter sempre esse encontro aqui. Não sei como eu vou dar conta, mas eu tô. Sabe Vamos embora.
começando aqui, a gente entrou aqui para fazer o vídeo, o podcast, né? E eu sempre brinco que quando eu vou entrar nesses vídeos, o Charim, ele começa a se conectar comigo e eu fico meio esquisito, assim, na percepção do espaço-tempo. Só que, nesse momento, é como se eu estivesse tendo um déjà vu disso, como se a gente já tivesse feito isso alguma vez, porque parece que eu já assisti isso aqui que a gente está fazendo. Não, aliás, eu estou o final de semana todo esquisita. Não sei se vocês estão. A gente já vai entrar. Já vamos começar o papo da esquisitice nossa, que aí assim a gente já descontrai e já mostra que viemos, né? É isso mesmo. Até você acompanha, né, Henrique, a frequência Schumann? E parece que esse final de semana aí teve pico, teve alguma coisa, porque, gente, eu estou muito esquisita. Eu participei até de um evento também com o Lael e com o Fábio. Eu nunca sei para guardar. É o Lael, o Fanini e Fábio. O pessoal lá da Educação Consciencial. E eles fizeram um evento muito maravilhoso aqui no Rio de Janeiro, mas eu estava assim meio que fora do ar. E aí agora, na hora que eu acordei, eu vi que tinha um videozinho da Carol Capel falando do negócio da frequência que teve aí uns picos. Aí eu digo, opa, vou estar com o Henrique. Henrique entende da frequência aí. Então teve, né? Teve, eu acredito que todo mundo sentiu. Até ontem eu acabei abrindo uma live, porque eu até fui lá contar mais ou menos o que se passou comigo no fim de semana. Que a gente vai tocando ali, tem coisas para fazer, e daqui a pouco dá aquela. Você baixa assim, a sua frequência, não a frequência que você tem de ancoramento, mas aquela de estar ligado nas coisas. E eu lembro que era sábado à noite, e então quando eu consegui ficar mais relaxado, mais tranquilo, eu me conectei com o Charim, com a turma egrégora, e veio uma orientação para mim, que era ficar em prontidão. E eu sempre falei, prontidão para o quê? O que eu preciso fazer? Aí eu falei, não, fique em prontidão, resguarde a sua energia, e se mantém atento. Era mais ou menos isso que veio. E como eu gosto de compartilhar essas informações com o pessoal, eu fui lá no Instagram e compartilhei, né? Isso aí que nós estávamos tendo essa prontidão, né? Que o Comando Ashtar estava em prontidão até transcorrer todo o solstício, até 3 dias após o solstício. E acordando, então, domingo, já saiu essa frequência super alta. Depois peguei mais algumas informações, até compartilhei com o pessoal sobre a gente estar fazendo mini campos taquiônicos na gente, porque quem acompanha essa ressonância Schumann há mais tempo, você percebe o gráfico dela, ele tem um padrão. Só que esse que formou ontem, o padrão da energia, ele formou algumas geometrias. Não sei se vocês viram, mas é como se fosse umas geometrias que se assemelham à troca de informações que o próprio DNA faz nas nossas estruturas. Enfim, tem várias interpretações, mas desde que eu acompanho isso, são muitos anos, eu nunca tinha visto nada igual a isso. Então, até não comentei isso na live ontem, porque depois fiz mais conexões, mas o entendimento é que esse pico de ontem, ele foi um demarcador, um delimitador de uma fase que agora ela se intensifica muito forte aqui no planeta. Então é como se tivesse a própria espiritualidade, os seres galácticos nos mostrando também que esse momento, a partir de agora, ele é diferente. Então esse foi o entendimento que a gente teve, e com certeza um pico daquele tamanho, com aquela informação toda, ele vai impactar diretamente no nosso ser, né? Na nossa configuração de alma. Você sentiu quando começou, na verdade? Eu não começou. Então, não sei se a Paula quer falar também, mas não vou falando. Tá. Então, pode terminar aí, depois eu falo. Tá. O que acontece é que antes de ter essa movimentação, ele teve mais de 24 horas em blackout. E é lógico que as pessoas sempre perguntam o porquê fica em blackout a ressonância, o que isso significa.
Tá, mas o blackout foi quando? Só para a gente poder ter o blackout datas, foi antes. Ela foi no sábado e agora nós estamos no sábado. A gente teve um blackout, então. Isso, de 24 horas, de sexta até sábado. E agora a gente está de novo em blackout, nesse momento agora. Uhum. Eu tô com a minha cabeça está muito esquisita. Hoje eu estou toda estranha. Eu estou tudo arrepiando, estranho. Parece que está oca, parece que está, sei lá, um troço meio esquisito. E fora esse sono da morte, né? Henrique, aconteceu uma coisa estranha comigo ontem, até comentei com a Karen. Eu estava indo dar feno para os meus cavalos e, de repente, sabe quando você coloca um óculos mais forte e você começa a enxergar duplo? Eu comecei a enxergar em outra dimensão. Eu falei, moro, eu tô enxergando outra coisa. Eu estou enxergando aqui a cocheira dos cavalos, mas eu estou enxergando uma outra coisa e não consigo ver. E tá um negócio embaçado assim na minha visão. É, essa visão turva é normal. Sabe, uma visão estranha, como se eu tivesse outra. Tava que nem Doutor Estranho lá, Matrix. E acontece mesmo. A gente passa, acho que, uma atualização de DNA, e essa atualização de DNA que está acontecendo são ativações no nosso nível de consciência multidimensional. Por isso que as pessoas começam a ver coisas, sentir coisas diferentes e tudo mais. Então, e perguntaram aí, né, por que dos blackouts. O que eu sei é que esses blackouts é quando nem o próprio computador que mede isso consegue medir de tão alto que está. Ele não consegue nem detectar. Então, isso já está acontecendo tem alguns anos, esses blackouts aí. Imagina, o negócio era 7 hertz, gente. Óbvio que a gente vai sentir. Tem, Paula, nessa questão de blackout, vamos lá, fui buscar mais informações sobre isso, fui buscar conexões. O que acontece? Eu venho dessa área da engenharia, então, vamos dizer assim, a gente vai lá buscar ciência, vai buscar dados. Explicações. Sim. Exato. O que acontece? A espiritualidade já falou assim, você vai raciocinar isso junto com as pessoas. Então a gente fez algumas lives buscando esse blackout. Mas o que acontece? São vários pontos que medem a ressonância Schumann. Não é só o observatório central, oficial, fica na Rússia, mas tem outros pontos no mundo onde eles coletam esses dados, ele vai gerar uma média, onde a média, vamos dizer, que o planeta sempre se sustentou, é 7,83 Hz. Mas são vários locais observando. Uma hipótese, tá? Que os sistemas estragassem. Porém, teria que estragar tudo. Então, é uma hipótese, assim, que é um evento que não tem, assim... poderia ter uma vez, mas não seguido. Tudo estragar junto. Outra hipótese seria que não está tendo movimentação energética naquele momento, que também é uma coisa que, para quem estuda, para quem, né, percebe a energia, não vai ter muito fundamento. O outro é esse que a Paula estava falando, que a ressonância ela sobe num pico muito alto e os aparelhos eles perdem a sensibilidade de coletar aquilo. Ou até, ampliando essa hipótese, que eu não costumo falar muito, mas ou até são os próprios observatórios não querendo passar os dados reais da leitura, porque eles sabem que vai ter gente como eu, como vocês, que vai vir ali comentar coisas a respeito disso. Então, assim, no momento que você vê quantas pessoas estão assistindo a live agora, quantas vão assistir, muitas nunca viram falar desse assunto, daqui a pouco você diz, ressonância Schumann estava alta, energia, começa a dar um monte de sinapse na cabeça das pessoas, e elas vão pesquisar sobre isso. Isso começa a abrir a mente, começa a mostrar uma outra coisa, que não é do interesse. Então, são essas as hipóteses. E eu parto dessas duas últimas. Ou os aparelhos não conseguem ler, e nós estamos nesse momento, pelo menos até eu entrar aqui, eu olhei, estava em blackout novamente, ou não querem que a gente veja. Mas as duas hipóteses vão jogá-la lá no alto. É, eu vou também nessa, eu acredito. Porque eu acho que é impossível não ter nenhum tipo de frequência, não haver nenhuma movimentação. Tudo, não tem como. A gente está vibrando o tempo inteiro. Então, está todo mundo morto e tudo morto junto também. Não só nós, mas tudo. Tudo, de repente, impossível. Parou. Imagina esse despertar em massa acontecendo, né? Isso está acontecendo em todas as áreas, em todas as religiões estão muito fortes agora.
né? Por mais que a gente saiba que futuramente vai ser uma unificação, vai ser uma universalização, a igreja hoje se levantou com uma força aqui no Brasil absurda, gente. Não sei se vocês acompanham isso, mas a igreja evangélica, ela se levantou num nível que eles estão falando sobre eu sou, sobre a fonte criadora, o sol central, cocriação, eles estão falando de tudo isso, né? Tudo com o objetivo de expandir e conectar as pessoas. Então a gente faz um movimento aqui, mas o poder que existe das religiões ainda é muito forte. E eles estão despertando também. E isso está gerando uma força que eles chamam de avivamento, que se vocês começarem a pesquisar no Google, as pessoas, ou até no Instagram, tem muito, às vezes eu até compartilho, de crianças de 5, 6, 7 anos, falando em línguas, totalmente espiritualizadas e curando e fazendo coisas. Eu tô falando isso, estou arrepiada. Imagine o que isso não causa na ressonância Schumann. Se a gente se reunir. Acendeu uma zinha aí, ó. Não é? A gente se reunindo aqui, os quatro, fazendo oração, já mexe com alguma coisa. Imagina isso no planeta. É muita força. É muito. Paula, eu vou dar um adendo aí. Eu atendi um cliente meu que, na verdade, nos Estados Unidos, lá tem, eles chamam de um centro espírita mesmo. E ele falou que lá aparece os espíritos falando em alemão, falando em japonês. Os espíritos agora não tem mais essa, sabe? Eles estão vindo assim e eles falam língua que você tem que interpretar. Interpretar de um jeito e entrar, como se diz, todo mundo fala, ah, não fala em telepatia. Fala sim, gente, fala em telepatia. Porque como que a pessoa vai entender? E naquela hora é uma conexão. E está tendo conexão realmente em todas as religiões. Eu falo isso porque eu estudo muito sobre religião. Porque o trabalho que eu faço, eu tenho que entender um pouco de tudo. Eu atendo todo tipo de pessoa. Evangélica, católica, espírita, mago, não mago, mãe de santo, pai de santo. Eu atendo tudo. Tudo passa... E é uma coisa assim que todo mundo está unificando. É uma coisa maravilhosa. Os extraterrestres, eles hoje, é uma conexão com o preto velho e com o caboclo, que eles mandam mensagem dentro dos terreiros, através do quê? De uma vibração, né? Porque eles têm uma vibração muito forte. O Henrique até pode falar melhor sobre isso. A frequência deles é muito alta. Então, eles mandam mensagem através dos guias espirituais, através de uma psicografia. É uma coisa, assim, maravilhosa. Eu falo por mim, gente. Sexta-feira, Henrique, aconteceu uma coisa muito, muito louca. A Karen estava aqui e ela fala... A Meire vem em casa aqui no sítio. Meire, bem perto do lago, veio uma luz imensa, branca, e veio em cima de mim. Eu falei, o que vocês vieram fazer? Aí ele parou em cima de mim. Gente, naquele dia eu estava meio nervoso. Aí aquela luz veio... Eu fui lá todo dia, 21 horas, eu vou dar feno para os cavalos. Tem que ter horário. Tudo tem horário. Infelizmente, é 21 horas. Chuva ou sol, tem que estar lá. E aí, essa luz veio. Quando eu voltei, a Karen falou, nossa, o que aconteceu? Você mudou? Eu estava super calmo, super relaxado. E foi questão de segundos. Segundos. Só que para a gente é diferente, né? Os minutos nossos com os minutos dos extraterrestres. Porque realmente foi uma conexão assim... maravilhosa, uma luz muito branca, a Meire. E a Karen falou, vamos fazer vigília aí, vamos ficar sábado, domingo, em frente a esse lugar, para ver se eles aparecem de novo. O que, que você me fala, Henrique, sobre isso? Sobre os pretos velhos e os caboclos, isso? Sobre essa luz que também que está aí, depois, preto velho, sei lá, é tanta pena, veio tudo de uma vez só, desculpa, eu também... A Paula sabe como é o meu jeito de podcast, é uma coisa meio louca, cara. Não, a gente faz de conta aqui que tá numa roda, eu moro aqui no Rio Grande do Sul, numa roda de chimarrão, então agora a gente vai passando a cuia e vai falando. E agora aprendi a beber o tereré geladinho. Não, vamos lá, eu posso explicar isso dos pretos velhos e caboclos com vivência própria minha aqui. Que eu estava fazendo alguns atendimentos com apometria, algumas coisas nesse sentido, e depois se apresentou um ser aqui, e ele já estava aqui, mas em determinado momento ele se apresentou, deu o nome, e ele falou que ele era Pai Miltinho, o nome dele.
E eu, como sou curioso, já fui atrás tentar descobrir um pouco mais do Pai Miltinho, conversando com o pessoal da Umbanda, que eu não tinha grandes conhecimentos sobre a Umbanda, ninguém conhecia ele. Depois de um tempo, apareceu um outro ser, tá, fazendo a mesma coisa que ele fazia aqui, que se chamava Dr. Alonso. E também, mesma coisa, fui atrás, fui buscar. Conversando com alguns amigos médiums, disseram, Henrique, o Pai Miltinho e o Dr. Alonso é o mesmo ser. É o mesmo, você só não percebeu. Aí, depois eu fui verificar isso mais, e sim, era o mesmo ser. O que que acontece? O que que eles me explicaram? Que eles, como eles são multifacetados, eles podem se apresentar com multifacetas, quando eles vão para uma casa espírita, por exemplo, eles vão se apresentar numa forma que fique mais agradável para quem está lá recebendo eles, mais confortável. A mesma coisa numa casa de Umbanda, num centro Umbanda. Só que, na real, pretos velhos, caboclos, como o próprio caboclo Pena Branca, dentre outros, eles são ETs de alta envergadura, que usam essa faceta, essa roupagem, para se apresentar para a gente. Então, assim foi que eu fui entendendo isso, vivenciando eu aqui mesmo, que eles são dessa, têm essa característica. Pegando também, Dorinha, essa questão que você falou dessa luz, geralmente quando nós atingimos pontos de frequência, que eles são, deixa eu tentar ver um nome para isso, mas seria um ponto culminante, a gente pode chamar assim, que você atinge determinada frequência, você consegue, eles conseguem, junto com você, acessar informações, ou seja, microportais também, para você tá ou visualizando, ou fazendo alguma comunicação com eles, para eles te passar alguma coisa, te ativar alguma coisa, e dentro disso, até só reforçando o que a gente trouxe nessa live ontem, que é essa questão de ser mesmo um marco delimitador que aconteceu, esse flash de agora, e nós vamos passar a vivenciar isso de forma mais intensa, individualmente. Isso que você estava relatando, esses contatos, essas coisas, inclusive lá eu até passei uma dica lá para o pessoal começar a criar esses mini vórtex taquiônicos para acessar essas informações. Em casa, alguém assim, falou ali que eu achei interessante. Um vórtex caseiro, né? A sensação parece que a gente está dopado. Vocês estão sentindo isso? Alguém passou ali. De ressaca, né? Ressaca. Parece que você está meio dopado, está meio fora, meio aéreo. Porque imagina a gente trocar de corpo encarnado. Tem alguma interferência assim que você não trocou em que é? Eu estou ouvindo uma interferência, estou ouvindo? Tá, eu também estou ouvindo. Também. Uhum. Inclusive, a outra vez que aconteceu isso, Henrique, aqui, que eu vi aqui, eu liguei na hora para a doutora Gilda Moura e falei, olha, aconteceu isso comigo, eu filmei, a Karen colocou no Instagram. Está instalando muito o microfone, não está? Eu não sei se é o teu, Dorim. Tem um microfone aqui, ó, não tem. Será nada, que é o meu? Não sei, tem um, né? eu tô sem microfone, eu estou direto no... Deixa celular. Desligada aí, ver. Paula, então, tá? Não, continua. Não, que parou na hora. Não, o teu para mim está instalando ainda. Som? Parou. Mas, gente, interferência assim, gente. Porque você quer o quê? Aqui. Eu amo o intraterreno. Eu trabalho com Pedro Vé e trabalho com caboclo. Sou médio de incorporação mesmo. Então, é uma energia, assim, uma frequência maravilhosa. Muito alta, né? E, Henrique, eu fui abduzido e, para mim, tinha ficado um minuto só, que a minha mulher me falou que eu saí, mas eu fiquei uns 15 com eles, a antepenúltima que aconteceu aqui no sítio. O sítio tem muito disso aqui. E a Paula, gente, ela tem muita coisa para contar, porque eu tenho certeza que há 22 dias atrás aconteceu uma coisa com ela que ela não está falando para a gente, mas pode contar, Paula. E faz tempo que eu não falo com a Paula, gente. Cuidado que o Wagner... 22 dias, eu acho que eu vou lembrar.
Você acha que eu vou lembrar o que aconteceu? Nem como sei, eu vou lembrar. Gente, eu aquariana que sou, que vivo mais no mundo da lua do que qualquer outra coisa. Eu não lembro o que aconteceu. Deve ter acontecido, mas eu não vou lembrar. Com certeza, senão eu falaria, porque eu não consigo guardar essas experiências maravilhosas que a gente vive. Né? Paulo, mas uma coisa eu posso dizer, eu tô com essa sensação de ressaca já tem um tempinho. E eu acho que isso que está acontecendo tem total ligação com o flash solar. A Federação Galáctica já está avisando a gente que a gente está muito próximo de algo grandioso que vai acontecer. Então eu acho que a gente já está sendo preparado para poder aguentar. Né? Então isso já começa a acontecer para a gente poder aguentar o que está por vir aí, que sem amedrontar, pelo contrário, é algo maravilhoso que vai acontecer com todos nós, né? Uhum. Isso eu não tenho dúvida nenhuma, não tenho medo nenhum. O que está acontecendo com o planeta aí, cataclismas, isso sempre aconteceu e vai continuar acontecendo, né, gente? Porque o planeta é um ser vivo, ele se movimenta, ele se renova. Então, isso é normal, mas eu acho que não existe medo nenhum que a gente tenha que ter nesse momento, só confiança. Uhum. É, até gente... eu ia fazer um comentário aqui também sobre... Está tendo essa interferência, eu escuto ela, mas vamos seguir que está tranquilo. É. O que eu ia perguntar é para o pessoal que está assistindo a gente, até para vocês também, porque eu vou dar um exemplo, assim, bem prático do que eu percebo acontecer, tá? Eu vim aqui sentar para iniciar o podcast. E até o Dorim me deu boa tarde aqui, logo a Paula entrou também. E eu estava lá em Nárnia, eu não sabia nem o que eu estava fazendo aqui. É como se saiu assim, o espaço para mim. Mesmo respondendo ele alguma coisa, eu estava lá em outro espaço-tempo. E daqui a pouco parece que você volta. Você volta e, dando esse exemplo para mim aqui, às vezes parece que o próprio Charim, ele vem aqui participar e eu volto para, como se tivesse encostado numa tomadinha 220 e começa, precisa falar, e vai blá, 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 falando. Então eu tenho tido seguido isso, assim, e até isso que eu queria perguntar para o pessoal, porque às vezes eu volto, assim, olho para minha esposa, olho ali para as crianças e penso assim, cara, quanto tempo vocês estão aqui? O que vocês estão fazendo aqui? E isso está ficando, para mim, pelo menos, cada vez mais frequente, assim. Várias vezes eu pensei se eu não estava com esquizofrenia nesse sentido, de perder essa... Eu pensei, eu vou ficar louco, com 40 anos eu vou ser uma pessoa internada por loucura, eu pensava assim. Só que quando eu vou conversar isso com as pessoas, eu vejo que muitas dessas pessoas estão tendo essas percepções também. Não sei se faz sentido. Hoje está terrível. O pessoal está botando a culpa no Pandoco, não tem nada a ver, não. Eu não estou nem com o microfone. Eu estou usando só o iPhone, está quietinho aqui. Eu não estou nem com o microfone. Eu, um pouquinho antes, então, eu almocei com a minha filha e a gente deu uma passadinha no mercado. Gente, deu uma hora que deu um branco total. De você, aonde eu estou. Eu não. Sabe, eu até falei para ela, tá, eu estou estranha, eu não estou me sentindo bem. A sensação, e isso é legal a gente passar para as pessoas, porque muitas outras pessoas podem estar tendo isso também. Então, ver que é normal, né, dentro desse processo. Porque na hora eu pensei assim, gente, será que eu estou ficando senil? Está dando alguma coisa, algum revertério de tanto falar, de tanta coisa? Me deu um branco de você não reconhecer onde você estava. Por lapso, assim, foi muito rápido. Mas sabe quando dá um negócio assim que você fica meio desnorteado, sei lá. E aí esse sono muito forte, hoje eu estou dormindo pelos cantos, em pé, né? E aí também, antes de entrar na live, também foi assim. Vocês viram que eu cheguei, parecia que eu estava vindo de Júpiter. Onde eu estou, para onde eu vou. E aí, um pouquinho antes, quando eu peguei o celular, porque eu botei o despertador, porque senão eu nem sei como eu acordei agora. Aí eu vi o vídeo da Carol Capel falando que deu que a frequência e tal. Eu digo, ah, que bom, nada por acaso, vou falar com o menino da frequência, que é o Henrique. Tu consegue, você acompanha, tem algum site que você acompanha aí, que eu vejo que você coloca
Eu vou lá todo dia nos seus storyzinhos para poder acompanhar. Tu me vê lá, né? Que eu tô lá, às vezes, bisbilhotando. Quando eu sinto alguma coisa, eu vou lá ver o que que Henrique tá falando. Tu Tem acompanha? o site russo lá que ele traz a leitura oficial. E eu acompanho também lá no Disclosure News, que ele é um site italiano, é disclosurenews.it, que até ele traz a imagem um pouco mais bonitinha, né? Então eu acompanho por lá, porque que daí eu acabo pegando lá com eles a imagem para depois compartilhar. Ah, então legal, é para a gente ir acompanhando e também é bom a gente passar essa informação para as pessoas, que muita gente me pergunta, eu digo, gente, eu não sei. Eu às vezes É, olho lá do meio. tem um aplicativo também que você pode acompanhar, porém daí você vai ter que dar uma estudadinha, né, para saber ler o aplicativo, né? E no ele tem só no Android o aplicativo lá que vai mostrando. O Henrique, eu como sou curioso, né? Já peguei meu baralho aqui e já perguntei. É uma Eu ser vi. extraterrestre que está interferindo e ela vai hoje, se você tiver live à noite, ela vai te passar a informação que é tipo um tacógrafo, sabe? Batendo tipo tec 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 tec, te passando a informação. Aí fui perguntando, é para Meire? É para Paula? Não, é para o Henrique. Aí eu perguntei se era o ser que anda com você. Falou que não, que é um, deu a cegonha, é um ser novo. Tá? Aí eu perguntei o que que é. Aí logo no baralho deu a guerreira, porque eu fui aqui. Falei, não, eu tenho que saber o que que está interferindo aqui. É espírito? Não. É extraterrestre? É. E é do bem. Então, pelo que eu vi aqui, quando você chegar à noite e de repente a informação você sentir vontade de fazer, se você não for fazer hoje, realmente aqui deu positivo, que é uma mensagem para você, para a humanidade aí que você vai trazer, tá bom? Ah, maravilha. Então vamos aguardar. Só dá um medinho assim, porque a última vez que um ser extraterrestre que não estava aqui no trabalho veio se comunicar era. Então, acho que eu nunca contei isso, a Paula talvez saiba, que eu comecei a fazer o contato com a Isis. A Isis, que hoje é minha filha, tem um mês e 10 dias. Ih, caramba! E aí, se for da mesma forma, aí, bom, aí a minha mãe vai à loucura, porque esses dias a minha mãe estava aqui, né? Estava aqui em casa, e aí o meu irmão estava tentando falar com ela no telefone e ela não atendia, e ele falando, atende o telefone, não sei o quê, e a minha mãe disse para ele assim: espera, eu estou ajudando a cuidar da penca de filhos do seu irmão. Você só tem dois. Aí se vier o terceiro, aí vira A uma penca penca de dois, mesmo. ela Vai já tá saber, grande. Vai saber, hein, Henrique. É, mas gratidão, Wagner. A gente vai observar, sim. Hoje eu participo à noite de um outro trabalho, não live no meu canal, mas com certeza eu vou me atentar aos recados que eles querem Já trazer. respondeu que é de luz e é, ó, é, deu como se diz a sacerdotisa, hein? É uma energia de sacerdote, tá? A gente De vai energia falando com de ele vai força só nos mesmo. baralhinhos dele ali, ó. Entendeu? É outro filho? Eu pergunto já. Ainda não. Ah, Ele dou outra pergunta de atenção. cara, assim, ele nem prepara a gente psicologicamente. No outro dia, ele também cismou, ele falou assim: ela vai ser a avó. Eu, que é isso, garoto? Vai Ele ser estava a avó. sentindo uma energia de criança, ele, olha, tua filha, não sei o quê. Aí ele, peraí, ela vai ser a avó. Eu, calma, tem que me preparar psicologicamente para a resposta, o negócio. Mas o seguinte, Wagner, eu tenho uma coisa que eu já tô ciente que tá para eles fazer aí comigo no, em relação a trabalho. Se você quiser perguntar se é isso que eu tô pensando, pode perguntar. Positivo. E ó. Positivo. Positivo. Isso mesmo. Ah, então. Na verdade, eu não preciso do Ótimo. baralho. Eu tenho a vidência, sou clarividente, nasci com a vidência desde quando nasci, né? Mas eu uso para. Sempre é bom tirar as dúvidas. E o pêndulo está do lado. Estou usando a radiestesia, perguntando quantos por cento sim. Deu 100% que sim. Eita. Então, apertar os cintos, então. Opa!
Esse menino aí é fogo. Ele fala, ele não esconde nada, não. Ele vai ali na lata. Um não, não, é, não é o SRA Codex que o pessoal está perguntando, é uma outra coisa. Mas eu já estou ciente da informação porque ele já tinha me passado. É. Maravilha aí, tá vendo? Já, já ganhou um atendimento VIP aqui ao vivo. É. Como surgiu essa ideia sua e do Henrique de fazer um podcast? Já que a gente está falando em podcast, como que foi a frequência de vocês dois? Como que foi essa conexão? Eu e a Meire foi assim, do nada, gente. Mas sério mesmo, a espiritualidade... Eu liguei para a Meire de manhã. Vamos fazer um podcast junto? Vamos. É hoje, tá? Foi assim. Eu gosto que o Henrique conte essa história. Conta, Henrique, como é que foi? Foi uma situação tensa. Foi num momento bem tenso para mim. Eu ia deixar a Paula contar para ela falar, porque senão... Não, conta, conta tu, porque eu prefiro que tu conte, porque a tua visão é diferente da minha, né? Tu viu de fora o negócio acontecer. Como eu estava dentro, estava emocionada, estava tensa, a minha visão naquele momento foi outra. E o Henrique, como ele recebeu a informação que eu joguei nele num momento... Ao mesmo tempo, era um momento fantástico e um momento para mim... ambíguo, né? Foi muito louco. Conta aí, Henrique, como é que foi a história do Spavo Care. Então, a gente foi fazer o evento lá em Florianópolis, né? E aí, quando eu cheguei lá no local, eu sou tímido, sou extremamente tímido, assim, quando eu vi aquelas pessoas vindo, assim, eu saí correndo pro saguão procurando a Paula. Eu queria procurar a Paula para dizer, Paula, o que a gente faz agora? E aí foi pior, porque lá no saguão eu encontrei todo mundo, e aí todo mundo, só que eu paraliso com essas coisas, assim, eu fico paralisado sem saber o que fazer, sem reação. Mas a Paula, ela não apareceu, não estava por lá, demorou um pouco mais para aparecer, porque ela tinha perdido o canal dela, tinha levado o tal do strike, aquele, e ela estava numa situação assim... não sei se dá para usar essa palavra, mas talvez até meio de desespero, tudo junto, misturado naquele momento. E eu, quando tem essas situações, eu não sei o que acontece comigo, mas eu fico assim num estado muito tranquilo. Fico muito tranquilo, para vocês terem uma ideia, tem coisas que eu não posso falar, mas aconteceram coisas na minha família, assim, horríveis, lá que eu ficava numa tranquilidade, sempre, vamos dizer, sendo, eu até usaria assim a expressão, sendo quem pensa naquele momento, quando está nas situações tensas. Mas enfim, a Paula, ela, então, nesse desespero, ela até comentou coisas na palestra que ela fez lá em Curitiba, e ela disse assim, talvez... e eu peço para que Jesus, ele sempre me mostre, use, tudo mais. E, enfim, a gente fez o evento, depois a Paula voltou para Santos, eu fui para Tubarão, lá em Santa Catarina, fazer os tratamentos do Pedro, e aí eu fiz uma conexão, e nessa conexão eu falei, Paula, eu posso te ligar? E a Paula falou, pode. Aí eu falei para ela assim, ó, então, eles me passaram aqui, tá, um negócio aqui para que tem a ver com Sananda, tem a ver com formas que... E aí que a gente foi casando, que eram as coisas que a Paula tinha solicitado e tudo mais, para a gente criar esse podcast e levar pessoas para lá que elas trariam outras formas de visão diferente do que a gente pensa. Não que precisaria ser diferente, mas para que as pessoas pudessem expressar, para trazer também pessoas que o pessoal ainda não conhece, trazer pessoas que fazem um trabalho incrível, assim, de luz, e trazendo informações. Esses dias a gente fez lá com a Yuki tem 20 e pouquinhos anos, ela parece ter até menos, né? E ela foi lá e deu um show, uma aula, assim, para a galera toda. Então, assim, o propósito que a gente entendeu é que a Paula... ela precisou passar por um momento bem ruim, um desafio na vida dela, assim, um momento de desespero, para ela entender que, vou chamar a espiritualidade, Jesus, todos sempre estão agindo de diversas formas, e a gente aqui não entende, a gente fica naquela coisa, fazendo birra, fazendo um monte de coisa, e faz. E eu olhava para a Paula e dizia, tá, mas vamos lá, Paula, vamos. E a Paula, não, porque o meu canal, porque não sei o quê,
E aí eu disse, Paulo, você tem que rever umas coisas aí também na sua vida, porque não dá para você ficar refém de uma coisa só, e enfim, papapá, foi, e tá aí, e a gente começou esse podcast, ele tem sido, assim, surpreendido, dá para usar essa palavra, porque simplesmente a gente não contava que ele fosse, já teve, vamos dizer, um alcance, assim, como ele teve nesses primeiros momentos. Então, não sei se eu esqueci alguma parte, Paula, mas a princípio foi assim que ele surgiu, tá? Como é que é? Na noite escura da alma da Paula para a gente montar o podcast. Foi isso mesmo. E eu enxergo como... Eu tive um chamado de Jesus, né? Eu tive uma experiência com ele, eu já contei isso aqui no TV Galáctica, no Paranormal Experience, em todo lugar que eu vou, e eu sempre falo isso, porque faz parte da minha missão, faz parte do meu propósito, conectar as pessoas com a consciência crística, com Jesus Cristo. E isso marcou muito minha vida. E uma das coisas que ele falou para mim é que eu nunca mais trabalharia para nenhuma empresa, porque eu sempre trabalhei para empresas, eu vim do mundo corporativo. Só que eu nunca também sonhei em ter canal no YouTube, tá? Isso faz parte do meu propósito, mas não é o meu propósito, entende? Só faz parte. Só que eu estava tão dependente daquilo, porque, imagina, eu trabalhei durante 4 anos seguidos sem falhar um único dia para a plataforma do YouTube. E vocês que estão aqui dentro da plataforma, vocês sabem que é desgastante, que dá trabalho, enfim. E sozinha, sem equipe. Então, imagina, na minha visão humana, que eu sou igual a todo mundo, eu entrei em desespero porque minha principal renda vinha do YouTube. E eu estava bem com aquilo. Uhum. E quando aquilo foi retirado, a sensação que eu tive é que eu tinha sido mandada embora de uma empresa de justa causa ainda, sabe assim? Uhum. Sem direito a nada, acabou, tu te viras. E assim, eu sou sozinha, gente. Tenho um filho, sou mãe solteira, enfim, tenho toda uma... Deu toda uma desestruturada. Exatamente. Na hora, eu tive um surto, porque eu falei, e aí? Tipo, na hora de eu descer para fazer a minha palestra, e aí? Já, qual que é? Sabe, assim, revoltadíssima. E aí Jesus disse para mim, o que que eu te falei? Que você nunca mais trabalharia para nenhuma empresa. E você estava fazendo o quê? O que que você estava fazendo? Trabalhando para o Google, meu. E não é para você trabalhar para ele, entendeu? Você trabalha para mim. Não é isso aqui. Isso aqui é só um meio de você levar a comunicação para as pessoas. Mas não tem nada a ver com você ser dependente disso. Eu quero você em outras coisas. E como eu estava muito focada, não tinha tempo, eu achava, né? Que eu não tinha tempo de me direcionar para outras coisas. Então, ele teve que retirar aquilo de mim. Eu não cheguei a perder o canal. Eu perdi a monetização do canal. E olha, pasmem. Quando eu desci, a única pessoa que deu tempo de eu falar, que foi tudo muito rápido, foi o Henrique. E ele levou uma equipe com ele lá, que trabalhou no mutirão de cura. E uma das pessoas que ele levou nesse mutirão de cura é uma ex-pastora. Do nada, ela não sabia de nada, porque não deu nem tempo de falar. Do outro lado da sala onde ela estava, ela começou a manifestar o Espírito Santo e começou a falar com todos os alunos que estavam lá. Eu achei que nem ia falar comigo, porque eu estava fora da roda, na sustentação. Eu estava fazendo isso. Ele veio do meu lado... Ela, no caso, né, manifestando o Espírito Santo, manifestada. Eu nunca tinha visto essa mulher na vida. E toda vez que o Espírito Santo se comunica comigo e que Jesus se comunica comigo, é falando assim, oi, filha, sou eu, o teu pai. A mulher não chegou perto de mim e falou isso? Quase caí no chão. Eu quase caí no chão. E começou a falar para mim, falou assim, você tá com esse desespero todo por quê? Você acha que é muito isso que você ganha? Você está muito apegada com isso? Você não tem noção do que eu tenho para te oferecer. Levanta a sua cabeça e olha para cada uma dessas vidas que estão aqui. Todas elas são importantes. Meu, ele falou cada coisa para mim. Assim, que, gente, não tem como a gente não crer. Mas mesmo assim, você vê, por mais envolvida que a gente esteja com o mundo espiritual, nós somos humanos e somos presos numa malha energética de escravidão tão grande
que a gente sempre tenta se pendurar em alguma coisa. E o que, que ele fez? Ele falou assim, ó, isso aqui que aconteceu, fica calma, o que eu tenho para você é muito mais, isso aqui vai voltar, e voltou em menos de um mês. Obviamente que não como era. Por quê? Para eu não me acomodar novamente. Foi quando veio o Spavocast, quando veio Cápsulas do Despertar, que é um trabalho que ele pediu para eu fazer com algumas pessoas durante um ano, uma vez por semana. Nessa uma vez por semana, eu juro para vocês, eu não consigo montar material se não for um dia ou no dia. Eu não saio. Não saio. Tem um detalhe, quando eu liguei para a Paula, porque eu também estava lá transmitindo informações também, não estava. A primeira coisa que eu falei para ela, eu pensei, ela vai pegar e vai me dar com um negócio. Que nem a minha esposa diz aqui, quando eu deixo ela irritada, ela diz, eu dou só na sua cara. Mas eu falei para a Paula assim, Paula, como é que você vai lá e fala sobre Matrix? Fala sobre um monte de coisa lá para as pessoas e você está presa nisso. Está desesperado. Eles querem te soltar. Uhum. Exatamente. Eu falei, porque você está assim, refém disso, eu disse para ela. E, gente, só que não era eu dizer. Eu mandei mensagem para a Paula no dia depois que ela tinha... Eu falei, Paula, tudo bem? Ela falou, meu canal não está mais, não está monetizando. Gente, 3 dias depois derrubaram o meu canal, fiquei 20 dias sem a TV Galáctica. Eu nem monetização, não podia subir vídeo, não podia subir nada. E de repente, mas isso tudo... que eu chamei a Meire, juro pra você, Meire, o dia que eu te chamei foi o dia que desbloqueou a TV Galáctica. Então, tá isso tudo, gente, por que que eu faço questão de contar sempre a verdade? Sempre, no dia que a minha mãe morreu, todo mundo viu eu chorando, todo mundo viu, quando a minha cachorra morreu, que eu abri uma live, que, assim, eu não paro de trabalhar, não interessa o que acontece. Das minhas, hein, eu não te conhecia, mas a gente... Não, olha, acontece o caos na minha vida, morre gente, morre meus bichos, eu venho tudo. Chorar, não tô nem eu aí, porque as pessoas precisam entender que não é porque a gente está aqui mostrando, dando a cara para bater. A gente é perfeito, tanto que nada acontece na nossa vida. A gente está aqui para aprender igual a todo mundo. E eu, Paula, tenho total abertura no meu coração para entender que eu estou aqui para aprender com todos os meus alunos, inclusive. Exato. Inclusive. Entendeu? Eu falo que todos os eventos que eu faço, 5D Experience, o Cápsulas do Despertar, eles me ensinam um trilhão de vezes mais do que eu posso ensinar para eles. Eles não têm noção. Eu não seria nada. Eu não seria nada se não fosse cada uma das 160 e poucas mil pessoas que estão no meu canal, todos os meus amigos, a minha família. Eu não poderia existir, entende? Então, eu não posso pôr no... Não posso pôr no... Ah, a Paula é a iluminada. Até parece, eu tenho um lado negro horrível, gente. Igual... Gente, eu vou contar uma coisa para vocês. A Paula estava... Ela estava de luto. E ela tinha marcado um podcast comigo. Pois nós dois, eu tenho esse podcast gravado. Nós dois chorando junto. Não foi, Paula? Tanto do seu Sim. cachorro, quanto a outra pessoa. Foi mesmo. Eu não paro, entendeu? Tudo bem, eu vou lá chorando, com a cara horrível, mas que se dane, as pessoas têm que ver que é a realidade. Eu nunca acordo, vou me ver. Mas essa semana eu tomei um choque, porque assim, eu no canal, eu não costumo falar muito palavrão, mas porque eu fui criada desde pequena, meu pai não aceitava palavrão lá em casa. Então, eu, para não decepcionar meu pai, eu fui adestrada a não falar palavrão. Mas o meu convívio com jovens, com outras pessoas e tal, então eu falo palavrão. E eu digo que eu tenho um botãozinho liga e desliga. Que se eu tiver, né, ao vivo, falando com outras pessoas, eu não falo, mas por trás eu falo. E aí eu estava num grupo de amigos, até com os meninos aí, final de semana. Aí foi o Lael que olhou para mim e falou assim, nossa, é tão diferente, estou vendo aqui uma guerreira e eu vejo uma moça doce. Eu usei água de chuchu, né? No vídeo. Ele é porque não fala palavrão. Eu digo, não, é porque eu também respeito, porque eu sei que o meu público tem muitas pessoas com mais idade, da minha idade, né, para cima, mais ou menos, então da minha geração, de repente eu respeito que as pessoas não gostam. Sim. Mas do lado de cá, mas aí eu parei para pensar assim, caramba. Então, eu tenho que modular isso aí melhor um pouquinho, porque eu não estou passando a imagem que eu sou. Eu acho que eu estou errando a mão, peraí. Mas as pessoas sentem quando as pessoas não são de verdade. Elas só ficam para se enganar.
Tem o nosso lado que a gente pode se enganar, né? Mas as pessoas sabem que a gente está fingindo. Gente, eu sou muito autêntica. Senão... Eu, se eu estou bem, eu falo. Se eu estou mal, eu falo. Eu transpareço muito, né? E às vezes eu vejo algumas pessoas personagem, falam. Né? O Dorin estava comentando aqui com a gente que ele antes de iniciar aqui o podcast, ele estava dando feno ali para os cavalos e que se ele deixar a porta aberta ali, as galinhas iam entrar. Então ele se veste assim, porque ele está ali trabalhando com isso também. Não é que, mas assim, não é que seja um personagem, quem vê, ele sabe que ele está num sítio, isso. Gente. Cheio de galinha em volta ali. Gente, eu fumo cachimbo, sim. Eu benzo todas as minhas galinhas. Eu benzo meus cavalos. Eu, na hora que cisma, eu vou benzer mesmo. Meu preto velho vem. Pai Joaquim, o pai João de Angola. Na hora que preciso de muita proteção, vó Paulina vem. Meu caboclo sultão das matas vem com tudo. E se precisa dos guardião, eles estão aqui para proteger meus amigos. Que meus amigos se proteger. E as galinhas, tudo tem nome. Tem. Tem nome. Você sabe... E o Dorin, ele transfigura o rosto dele. Quando ele fez podcast comigo lá no canal uma vez, a cara dele muda completamente. É como se fosse um outro rosto. Ficou todo mundo em choque. E é raro isso, né? O pessoal tem, você falando em palavrão e tudo mais, o pessoal tem, talvez algumas pessoas que estão assistindo podem ter visto já isso. O pessoal tem uma figurinha no WhatsApp que eles fizeram minha, que é eu dizendo aquela PQP. E às vezes, quando a gente manda... Me manda essa figurinha. Alguma notícia, você também sim. É outro que é um bom rapaz. A gente também não consegue imaginar você falando... Imagina, eu comento nas lives que eu saio aqui, aí a minha esposa ali na escada, a gente já tá de treta, né, um com o outro. Até tava falando agora há pouco que ela não dá na minha cara de verdade, mas ela se morde assim, a boca dela assim, ó, vou dar só na sua cara. E assim, isso que é o legal, assim, porque é a naturalidade, é a gente viver, sabe, Eu sempre brinco que quando eu vou nos vídeos ali, eu tento passar os meus exemplos, da minha sogra, da minha mãe. A minha mãe fica até braba, me manda o WhatsApp depois. E que eu levo assim, mas aqui em casa acontece assim, assim, e é assim que a gente vai, sabe? Vendo com as nossas próprias experiências e conseguindo evoluir, né? E eu até gosto disso que as pessoas vejam esse lado também, né? Para que elas todas entenderem que a gente não tem nenhuma regalia, não tem nada especial, porque às vezes elas mandam mensagens assim para a gente, como se a gente tivesse tudo antes, como se eles estão dando para a gente, sei lá, como é que chama isso? Privilégios, assim, ó, vai acontecer tal coisa, vou te avisar antes, né? Porque é ruim, hein? Aquele movimento, quando na verdade é bem o contrário. A gente é mais cobrado, eu sinto essa cobrança. Como eu estava falando antes, você experiencia, que era a questão que eu falei lá do preto velho, para daí você entender e passar para. Então, você precisa experienciar a falta de dinheiro para poder passar o que é a cocriação. É mais ou menos. Ai, gente, eu estou querendo experienciar a vida de milionário. Eu quase acertei a Mega Sena. Eu também. Sai para lá. Você tem três números, mas você responde no quarto, tipo, pô, caraca, não. Não, e sim, eu creio que a gente está nesse movimento aí de coração, né? Uma coisa que eu aprendi muito com Jesus, assim, é que as minhas emoções, porque eu sou muito emocional, muito, muito, assim, demais. Aí ele fala que não tem problema eu ser assim, e nem problema em ninguém ser assim, mas as nossas emoções não podem ser maior do que o nosso propósito. O nosso propósito sempre tem que estar à frente, porque as emoções passam. Ele fala, filha, emoção passa. Uma hora você tá apaixonada, daqui a pouco você não tá. Então, para. Para, faz o que tem que fazer. Você tá com raiva aqui. Daqui a pouco passa a raiva. E realmente, eu não sei nem por que que eu briguei. Eu esqueço. Eu sou muito aquariana. Então, eu esqueço por que que eu briguei. Eu tenho que ir lá... Mas por que que eu fiz esse chabu todo? Então, assim, o teu propósito tem que ser sempre maior do que as tuas emoções. As emoções, elas são humanas. Tem muita emoção que só se vive aqui. A gente não carrega no espírito. Nosso eu sou não tem isso.
Ele não sente essas emoções, essa paixão, esse ódio, esse coisa. Ele não sente nada disso. Então é até engraçado para eles olhar a gente em algumas situações, falar: ah, meu Deus. Aqueles seres que já viveram num planeta igual ao nosso, que existe essas emoções, eles entendem, que nem Jesus, ele viveu isso, ele sabe. Ele também ficou puto várias vezes, ao ponto de quebrar tudo. É. Imagina tudo. Ele consegue entender. Mas tem alguns seres que nunca foram humanos, gente. Nunca. Então eles ficam assim pra gente, tipo, o que que é isso? Eles não têm emoção, né? Mas eu já passei, você falou isso de Jesus, engraçado. Eu já tive uma projeção que eu tava realmente puta. A palavra era essa. Tava muito, muito invocada do lado de lá. Mas ao mesmo tempo eu tava tão consciente que a gente, quando você sai assim muito consciente, parece que te dá um choque. Você diz, mas por que eu estou nessa situação assim? Isso não tem muito a ver aqui no contexto. E a informação que veio, não, se até ele também ficou puto numa hora, por que a gente não pode ficar, caramba? Mas eu fiquei... Eu fiquei uma vez tão puto assim, com essas coisas espirituais, que, revoltado, eu usava a expressão, que eu fiz uma carta, eu escrevi a punho, assim... Carta de demissão do Henrique. Senhor Pena Branca. Ah, vocês também já fizeram, eu já fiz. Senhor Pena Branca. Escrevi ela, bati uma foto, que queria escrever a punho. Eu queria escrever a punho, porque era uma demissão, para ter a validade. E aí eu tirei uma foto dessa carta, mandei para três amigas que se conectavam com o Pena Branca, e disse: quando vocês encontrarem, ele entrega para ele, que eu estou me desligando. Eu acho que ele devia estar rolando de rir no chão ali do teu lado, rolando. Mas eu também, eu já passei por esses momentos de revolta. Dizer, ah, peraí, não, dá não, o negócio aqui, ó. Pronto, entrego meu cargo. Mas pode... eles sabem, gente. Eles dão risada. Tá tudo bem, filho, tá bom, descansa. É porque assim, ó, a gente cansa. Não é que a gente quer desistir. Não é que a gente quer desistir. A gente só tá cansado. É normal. Então descansa. Não precisa desistir, não. Só descansa. Porque é óbvio que a gente vai cansar. Ser humano, gente, cansa horrores. Se a gente estivesse só no espírito, aqui trabalhando, lá nas naves, suave. Agora, botar essa roupinha pesada... destruidinha, que dói, que isso, que aquilo, aí vai passando o tempo, vai doendo mais, e não sei o quê. Não é fácil, gente. Não. Eu vou contar uma coisa, no final do ano, eu viajei e fui para o Mato Grosso, para a Serra do Roncador, pela terceira vez, e de lá eu recebi mensagem, gente, eu perdi 40 galinhas, e eu estava lá procurando. Aí, há 4 meses atrás, perdi uma égua. Aí eu falei, eu vou desistir, gente. Esse negócio de eu ficar limpando a sujeira dos outros, porque ninguém quer descer no submundo. Todo mundo procura alguém para ler carta, alguém para dar um passe. Mas quem desce no submundo lá para conversar com quem? Conversar com os outros lá? Sou eu. Aí eu falei, meu, tô revoltado. Porque eu morreu uma galinha minha, a Karen disse que eu chorava, por que morreu minha bichinha? Por que eu protejo tudo e morreu? Aí morreu minha égua, eu ficava do lado dela. E uma égua de 600 quilos, gente. Eu tive que alugar uma retroescavadeira. Tadinho, ele estava muito mal no dia, né? Foi, e eu fiquei melando aquela égua e eu chorava do lado dela. Eu falei, por quê? Por que a gente ajuda tantas pessoas? Por que essa bichinha morreu do nada? Mas daí veio meu espiritual veio e falou, olha, chegou o dia dela, não é culpa de ninguém. Os bichinhos que morreram foi por causa do frio, eles sentem muita falta de você. A Mary viu, eles andam atrás de mim. Que parece um monte de cachorro. Eu tenho 300 galinhas, gente. Hoje as galinhas vão tudo atrás dele. E aí, gente, é aquela energia. A Mary foi na minha casa, gente. É uma pessoa super humilde. Eu e a Karen chamamos ela. 6 cachorros. Ela abriu o quarto. A minha cachorrinha Border Collie, que ela hoje tá não está em casa, ela estava comendo o banheiro, comendo a parede do banheiro. Aí o úmido saía do colo dela. Aí eu tenho os outros que saíam, que ficavam atrás dela e brigavam por causa dela. Eu tenho uma ciumada, né? A Bulldog. A Bulldog é pesadona. Primeira coisa que a Bulldog fez, meteu o pé nela e rasgou o vestido dela. Essa pessoa que vocês estão vendo aí é humildade, gente. Ela chegou lá, sabe, que adotou, eu e a Karen, adotou meus filhos. Eu vou para São Paulo,
Paulo, não é que aqui eu tenho meus animais. Lá em São Paulo, no meu espaço holístico, eu tenho 3 gatos e 2 cachorros, fora 5 cachorros que andam comigo. Esse gosta de bicho. Esse gosta. E eu peguei 2, só porque eu peguei 2 depois que minha cachorra morreu, todo mundo tá me condenando. Você é louca, você tá maluco. A minha morreu também, é. Mas eu fiquei tão mal. E a minha é irmãzinha Yumi. Então eu queria trazer, é porque a Yumi era da Karen, não podia trazer, mas a vontade de trazer na bolsa. Gente, não é uma coisa? É, olha, eu sou apaixonada. E eles dão trabalho mesmo, rói as coisas, destrói tudo, quebra a coisa. E, enfim... Mas o que eu resgatei, né? Eles estavam no lixo, os 2 irmãos. Eu não tive coragem de separar os irmãos. Trouxe os 2. Mas eu vou dizer uma coisa. Quem me resgatou foi eles. Porque eu comecei a entrar num processo de tristeza muito profundo. Quando a minha cachorra morreu. Porque ela era muito grudada comigo. Que nem o Dorinho tá falando. Era 24 horas, dormia com 13 anos. A minha tinha 2 aninhos. Era um bebê. Não, e a gente sente a energia das pessoas pelos bichinhos, né? Não, bicho não é falso, gente. Não. Quando eles grudam na pessoa, eles sentem que a energia é boa. Né? É o melhor termômetro, você quer medir. Sim. Quando não gosta, filha, pode. Eu tenho esse aqui, isso é muito chato. Não sei se vai dar para vocês perceberem, ele está aqui atrás de mim. Olha lá, ó. A almofadinha. Essa coisa de revolta, né? A gente tem revolta e geralmente é alguma coisa que está pegando na gente, assim, que está, enfim, tá deixando. Mas no fim, no fundo, né? A gente não quer aquilo, fazer aquele movimento. Que nem eu dizia assim, eu quero que se lasque, não quero mais saber dessas coisas, não sei o quê. E eu lembro que a minha mãe chegou para mim, até foi o que a Ana Paula comentou na nossa live lá no nosso podcast, que a minha mãe chegou e falou para mim assim, eu fecho. Todos os seus canais, se você quiser. Só que aí não tem volta. Vai fechar. Você quer? Ela disse. E eu falei, e aí eu como é gosto de rebater, na, eu falei, eu não sabia que você era porteira do astral. É, que você tem esse poder de fazer isso. Daí, lógico, porque eu não queria, né? Não queria, tipo, é um momento que você tem, assim, que você precisa se reestruturar. E eu acho mesmo que ela não ia conseguir fazer isso. Porque, por isso que eu até falei para ela, não sabia que você era porteira do astral. Mas, geralmente, nós temos momentos... E hoje, vamos dizer, a gente vai adquirindo um pouco mais, talvez a palavra seja maturidade, aonde nós conseguimos perceber quando são momentos da gente se colocar um pouco mais em recolhimento, se colocar, vamos dizer, dar aquele passinho para trás, você se acalma um pouco. Dando um exemplo assim, a gente vai fazendo vídeos, né? Você vai fazendo vídeos, daqui a pouco você percebe, não, eu preciso dar uma acalmada, vou dar uma relaxada aqui para mim reestruturar minha energia. Questão de conviver com pessoas, tá? Muito barulho, muita coisa. Sabe que, até aproveitando que a gente está nesse clima aqui, porque tem umas pessoas que elas falam para mim no WhatsApp assim, cara, você é a pessoa mais difícil que tem para eu conversar. Porque parece que você fica falando uns códigos, umas coisas, e aí tem dias que você fala, daí fica uns quantos sem, só diz sim, então... não. Ou um S, né? S. N. S ou N. E assim, é o enigma, né? Daí. Só que as pessoas ficam me perguntando, às vezes, coisas sobre espiritualidade também, e eu não consigo pegar tudo, todas as respostas. Então, acho às vezes, que a gente sabe tudo, um código, a gente sabe. Alguma coisa, né? Alguma coisa assim, sempre. Pontual, assim, que eu vou ver lá sobre determinado assunto? Daí você diz assim, pense sobre não sei o quê. Daí as pessoas acham que é um enigma, assim. Só que isso várias pessoas dizem, né? Daí eu às vezes penso assim, será que eu sou louco mesmo? Porque será que não entendem as coisas que eu tô? Seja tipo, bem-vindo ao clube. É, aí as pessoas perguntam, você tá bem? Eu falo, tô, porque tô, ter certeza, sim, não, porque você ficou um tempo sem aparecer, sumiu, e, então, eu às vezes entendo, não sei como é que é para vocês, essa coisa da gente fazer aquele resguardo, assim, você se recompõe,
não precisa mais mandar uma carta para o Pena Branca, sabe? Você pode ir lá, relaxar um pouco, deixar aquilo tudo e ir fazendo o movimento. É, não, e é legal isso que a Paulinha colocou até do próprio YouTube. Eu vinha numa pegada de fazer 4 vídeos diários, mesmo curtinhos, são 4 diários. Para poder manter o quê? Monetização. Que hoje em dia eu até falo, acho que a minha maior fonte de renda seja o YouTube. Mas eu parei, eu não estou fazendo mais. Pode ser até que eu volte. Mas eu comecei a me sentir cansada. E outra coisa, não foi só o cansaço. Foi justamente essa questão que eu comecei a falar assim, meu Deus, isso está virando uma bicicleta. Se eu paro de pedalar, eu caio. Eu não posso ficar dependendo disso, assim, tão loucamente. Porque eu preciso, então, ter outros mecanismos, porque eu não posso estar só naquilo ali. Que era justamente a pessoa, se acontece algo como você, que você viu, né? Então, eu tive esse estalo antes, um pouco antes. E aí, agora, eu estou até devagar. Uma hora eu faço, faço quando eu estou com vontade. Não naquela obrigação de preciso estar pedalando. E confiando, eu digo, não, se não vier do YouTube, vai vir de outra coisa, vai vir dos cursos, vai vir da Elite. Porque senão a gente fica realmente numa dependência cega. Você continua dentro do sistema, mesmo com você tendo saído do sistema. É aquilo que você falou, eu continuo, estou escrava do Google. Né? A gente precisa estar o tempo inteiro atento às armadilhas que preparam para a gente. E são armadilhas sutis, que você não se dá conta. Que aí é justamente isso. Não, eu estou fazendo um trabalho bacana, estou ajudando as pessoas. Não, eu estou me escravizando de novo no sistema. Então, peraí, não é assim. A gente tem que fazer o tempo todo, é um esforço. Aí quem está de fora acha que não. Mas isso também é um desgaste energético para caramba com a gente. Quando a gente está fazendo o trabalho legal, sem pensar. Hoje em dia a gente trabalha realmente com os cursos, a gente precisa de ter um marketing por trás, a gente está dentro da mídia, sabe que é necessário, mas eu fico também o tempo todo não cair na pegada do marketing, não cair naquilo. Então é um esforço, porque ao mesmo tempo o fluxo está levando e aí você começa a nadar um pouquinho contra a maré, porque você sabe que aquilo ali também não é legal. Então a gente está num meio que está fazendo com que a gente ande muito... desgastante. A gente está sendo desgastado mesmo, mas é normal. Faz parte. Eu acho que está na reta final já disso daí. Logo já não vai ter mais isso. Você me fala uma coisa. Você teve várias passagens no nosso planeta, você teve fora desse planeta. Você falou sobre o Pena Branca. Eu vi a Stacheran aí, mas eu vi também um preto velho. Eu vi a energia de um extraterrestre, não sei te falar como, mas como que é isso para você, inclusive Dr. Bezerra de Menezes, que te ajuda muito nas suas mãos, quando ela soa, você já sente que tem que ajudar uma pessoa. E conta um pouco sobre isso. Eu não conheço o seu canal, não sei nada de você, sendo muito franco com você, porque eu estou aqui parado, sabe, conversando aqui, que também você deve estar vendo, conversando com meus amiguinhos aqui do lado. Sim. E ele falou, fala com ele um pouquinho, porque ele tem uma mensagem aí, alguma coisa aí para a gente. E eu vejo que, de repente, a gente fala, né, que a gente tem 8 corpos, né, que nem mostrou as variantes, né, no Loki, quem assistiu o Loki. E você tem várias variantes. Fala para mim um pouco sobre isso aí. Então, esses dias até estava fazendo uma live lá com o Léo, e a gente estava conversando um pouquinho sobre esses assuntos. O que acontece, assim, na minha vida, sempre foi tudo muito esquisito. Vou dar alguns exemplos. Quando eu era mais novo, eu via outra realidade, eu acho. Porque eu chamava o meu pai para vir ver o que eu estava vendo e ele não via aquilo. Só que eram coisas grandes, que não teria como ninguém ver aquilo. Ninguém via aquilo que eu estava vendo. E ali com 5 anos, eu ia na janela, assim... Tipo, chorar assim mesmo na janela, querendo ir embora. E eu dizia, eu quero ir embora. Enfim, eu já comentei também lá no Paranormal, quando eu fui lá também um pouco das situações lá com as experiências de contatos que eu tive quando eu era mais novo ali, adolescência. Mas não entendia nada disso. Aí fui lá, fiz minha faculdade de engenharia, morei aí em São Paulo, morei em outros lugares trabalhando. Quando... eu comecei a perceber coisas que não faziam sentido com os aprendizados que eu tinha aqui.
E teve um detalhe interessante também, Dorin, que eu não sei se isso tem alguma coisa a ver, que eu estava uma vez no trânsito com o meu pai, e o meu pai ele acabou se confundindo no sinal, e ele atravessou no sinal fechado, e naquela época ele tinha, era um Cadete, e o outro carro que vinha descendo era um Ômega, e quem conhece um Ômega daqueles quadrados, aquele CD, sabe como aquilo é duro. E aquilo bateu na minha porta. E eu lembro que eu olhei assim para o lado e quando eu vi aquilo vindo, eu só fechei os olhos. Resumindo, rodopiou tudo lá, deu perca total em tudo. E o carro desenhou o meu corpo. Assim. Ele desenhou o meu corpo e eu lembro que eu tive um arranhão aqui no braço. E resumindo, tive um problema depois na mandíbula, que ela deu uma trincada, que anos depois eu fui ver. E eu me lembrei disso. Ah, isso foi de lá. Foi daquele acidente, veio esse insight para mim. E lá naquele acidente, eu acredito que alguma coisa diferente, não vejo assim como esses processos que o pessoal fala, o walk-in, alguma coisa, que naquilo começou a ter algumas coisas diferentes, além do que tudo que já tinha desde criança, em receber essas informações. Sinceramente, assim, eu tenho muita dificuldade de entender quando é eu que estou falando uma coisa, se quando é, eu não tenho essa consciência total. Assim, do pessoal vir aqui numa live e perguntar para mim, é o Charim que está falando agora? É o fulano? É uma coisa que às vezes eu volto para cá e penso assim, aí que eu me dou por conta. Lá no Paranormal isso aconteceu comigo. Tava falando, daqui a pouco eu olhei assim, cara, onde é que eu tô? O que é isso aqui? Entende? Então, assim, eu fui me acostumando com isso. Eu não fico vendo eles, como o pessoal acha, o tempo inteiro. Já vi, eles se apresentam algumas vezes, mas mais eles fazem o processo comigo com telepatia, por telepatia, e trazendo essas informações. Só que aí que tem um detalhe, é como se eu preciso estudar algumas coisas para que eles consigam trazer algumas informações, ter um pouco daquele conhecimento. E não sei, assim, qual é o propósito, onde isso, quando eu digo o propósito, onde isso vai parar, porque essa informação que você estava passando antes, lá que eu falei, que verificasse essa, alguém falou assim, compartilha aqui com a gente, eu digo, cara, essa informação não tem como passar nem, ah, como é que diz aí em São Paulo, nem, é, porque aquilo ali é um negócio mais perigoso, assim, perigoso no sentido que envolve ter que ter segurança. Mas, como eu digo assim, ontem, ou naquele dia que eu fui lá compartilhar, que eu fiz aquela live compartilhando aquelas coisas, eu tomei um banho, no banho vem muitas informações. E eu seguido falo assim, podem me usar, usem para transmitir o que vocês precisam. E aí começa a funcionar diferente. Sei explicar, assim. É que nem eu digo assim, quando você fala em cocriação, eu não sei explicar. Desde onde vem a informação? São coisas assim que eu posso explicar, mas eu não sei se as pessoas vão entender o que eu sinto ou o que eu quero dizer. E dentro disso, assim, vem muito essa parte de emoção, sabe? Parece que eu tô com essa família, com esses seres. Teve alguns episódios, assim, que eu esporadicamente comento lá nos meus 20 e poucos anos, onde fiz uma projeção, recebi uma mensagem, ela veio depois, eu entendi. Geralmente é assim, né, que acontece para a gente. A gente vive um movimento, não entende ele na forma totalitária, daqui a pouco, passa um tempo, você entende um pouco melhor, vai. Mas o processo mesmo, assim, que eu digo que eu sempre vejo que tem segurança para falar essas coisas. Mas o processo mesmo que eu entendo, assim, ele tem muito a ver com o Pedro. Ele tem muito a ver com o Pedro, assim. O Pedro tem um trabalho muito muito grande para fazer aqui, né? E, enfim, eu acho que com o passar, assim, do tempo, eu vou conseguir entender isso melhor, tudo isso que a gente está vivenciando aqui. E o legal é que você faz a live, você passa. Na hora, você passa aquela mensagem, muitas pessoas, ela não entende. Aí ela assiste uma, duas, três vezes. E até mesmo a gente recebe na hora a informação e a gente reassiste a gente 3, 4 vezes. Nossa, mas era eu mesmo? Fui eu que falei isso? E as pessoas, você acaba entrando
Isso, naquele momento que a pessoa está precisando. Talvez naquele momento que a pessoa assistiu não era aquela mensagem, mas ela fala, não, eu vou ter que assistir de novo, porque alguma coisa que ele falou ali eu perdi. E vai juntando as coisas. É que nem agora, você estava falando, mas não era só você. Isso é muito gostoso, sabe? E é uma coisa maravilhosa. É, e para dar um exemplo, assim, até o pessoal está comentando que o Disclosure News está fora do ar, né? Está bloqueado. Então, já você vê que faz sentido aquilo que a gente estava falando. Não querem que a gente veja essas frequências. Só que é bem interessante, Dorin, isso, Dorin e os demais, que quando eu comecei essa caminhada assim, espiritual, eu lembro que eu era direcionado para umas coisas que não tinham nada a ver com o que o pessoal estava estudando. Porque essa questão, quem me acompanha, assim, vamos dizer, há mais tempo, tudo mais, eu vinha falar dessas coisas lá atrás, sabe? Flash solar, ressonância Schumann, todas essas coisas, e você não via isso. Ninguém falava. Ainda tem muita gente que tem muita dúvida sobre isso, que é um assunto novo para muitas pessoas. E eu fiquei uns dias pensando assim também, tá, mas o que eu quero com isso aqui? Eu pensava. Schumann, não sei o que as pessoas querem saber disso, e eu ficava lá compartilhando isso, e continuava, e eu dizia, mas deve estar todo mundo já saco cheio dessa coisa de Schumann, todo dia eu vou lá e boto, tá 9 Hz, tá 15 Hz, tá 30 Hz, tá? E ia lá e monitorando o vulcão, e as pessoas achavam que eu era doido aqui em casa, assim, toda hora olhando o vulcão e assistindo lá o Cumbre Vieja e não sei o que, todas essas doideiras aí. Só que isso foi, vamos dizer, aprimorando, assim, algumas coisas, uns entendimentos, que hoje eu consigo meio que entender o funcionamento disso tudo em conjunto, da grade planetária com a própria ressonância, com os flashes que vem de Alcione, com a resposta que tem no magma, na dissipação de energia do planeta, na interconexão. É uma coisa, assim, muito doida, porque daí eu começava a fazer umas projeções e visualizava. E eu comentei lá no grupo do Telegram, uma vez, comentei com a minha esposa, e disse, ó, é um negócio esquisito que tem lá perto, lá da África, Portugal, naquela ilha que tem lá. Aí eu fui estudar e falei, tem aquele lugar lá onde fica as Ilhas Canárias, tem que ficar cuidando daquilo lá. Ilha de Palma, lá onde teve, né, o vulcão, a Ilha de Palma, Tenerife. E aí ele entrou... Eu tive em Tenerife, eu passei mal, eu senti toda a vibração ali. Quando eu e ele entrou em vibração, tipo, duas semanas depois. Assim, duas semanas depois. E aí eu comecei a entender, Dorin e Meire, que a gente vai sendo conduzido, porque assim, se você pegar... Tem várias pessoas nessa área espiritual que vão estar num enredo de temas. Outros vão estar em outro enredo de temas. Isso tem a ver com o raio de egrégora, isso tem a ver com a essência cósmica, isso tem a ver com o seu propósito aqui, com o que veio fazer, o seu próprio conhecimento intrínseco, uma série de coisas. Aí você vai dizer assim, ah, mas o fulano lá, ele só fala de determinado assunto. Ah, o outro fala... de outro assunto. E esses assuntos, eles vão se complementando. Vão se interligando. Então assim, lembro que na época eles pediam estudo da apometria, e eu dizia, que apometria? Eu não gostava nem do nome disso. Depois eu fui entender algumas coisas ali, entende? Então, assim, eu acho que eles fazem os trabalhos deles dessas formas, cada um sendo mais direcionado para alguma... E aí hoje eu entendo, assim, que você vê que é super importante hoje se entender a ressonância Schumann e outras coisas. E naquela época eu achava que era uma bobagem, assim, Eu fico rindo, meu livro eu escrevi em 2015, que ele foi editado, e assim, eu fiquei um bom tempo para escrever, porque as informações que vinham, eu dizia, isso tem nada a ver, explosão solar, que isso, tá maluco, nada a ver. E aí, mas quando eu fiz o primeiro livro, não tinha muitas dessas informações. E ele bombou porque foi digital, na época tinha Publix, que era uma editora digital. E aí, quando a editora veio para fazer ele no físico, várias informações vieram mais aprofundadas. Eu fui obrigada, eu coloquei, mas eu mesmo li aquilo e eu não acreditava. Isso em 2014.
que falava da explosão solar, de tudo que, né, que tava, que ia ser provocado, blá, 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 explicando tudo ali. Eu mesma não acreditava, olha só. E Mas teve o. pessoas que leu e disse assim, não, isso é muita ficção. E hoje em dia, não, não. Não é Todo mundo mais. fala. Mas é quando eu ouvi, tipo, estudei sobre ressonância Schumann, essas coisas aí. Isso faz muitos anos. E eu fui lá e estava um dia aqui sentado no computador e começou a tocar, porque sempre gostei de botar música para estudar junto. Começou a tocar o Segundo Sol lá do Nando Reis. Eu falei, cara, essa música aqui tá falando lá do planeta aquele, da coisa. Aí eu fui pesquisar sobre isso no Google e aí eu vi que o Nando Reis tinha uma entrevista, que a Cássia Eller canta a música dele também, mas ele tinha uma entrevista que ele contou como que surgiu essa música, como que uma amiga dele contou essas coisas todas para ele, que ela tinha essas projeções, essas coisas, e ele resolveu escrever, daí essa música, daí eu até brincava, dizia o nome do planeta, que ele dizia, olha, tem até música já, e antiga ainda. A gente pensa que não, mas está tudo interligado, assim como os nossos encontros. É uma sincronicidade muito louca. A gente vai vendo, são conexões que, caraca, parece enredo de novela. Como é que pode? Parece que alguém realmente está escrevendo aquilo. Quando a gente vê os encontros tá. das pessoas... Paula, pessoal, vocês conhecem a Paula aqui. Eu vou falar um pouco da Paula. A Paula, gente, ela chegou onde ela está aqui, mas ela pode falar um pouquinho para você, que às vezes você tem dúvida e passou um pouco por que ela passou. Porque ela também tem uma história muito bonita. Eu queria que você falasse para mim, Paula, dos seus 16, até um pouquinho depois, como foi sua família, como foi suas mudanças, como foi o primeiro sentimento que você tem, porque todos nós somos médios, cada um tem o seu grau de mediunidade. Conta um pouquinho pra gente, que é um lado da Paula que mexe comigo, especialmente, porque poucas pessoas conhecem essa outra Paula e vai se identificar que, de repente, você está passando hoje, ou está passando pelo que o Gasparetto acabou de passar, falar agora, ou que eu passei, que eu tinha também epilepsia, e foi graças ao kardecismo que tirou esse distúrbio espiritual da minha vida, e hoje eu agradeço muito aos médicos espirituais. Fala um pouquinho pra gente, Paula. Desculpa, baby, te cortar aí, mas... Veio na cabeça, eu fico quieto aqui, de repente. Eu nasci no berço da espiritualidade por causa da minha avó, né? Minha avó, ela era de Umbanda e ela benzia em casa, recebia os espíritos caboclo, tudo em casa, preto velho, criança, quando era Cosme e Damião, uma médium de cura muito forte. Então, desde pequena, eu falava com os espíritos dentro de casa. Era normal para mim, não tinha medo nem dúvida que existia esse mundo. Mas com 14 anos eu sozinha fui para o kardecismo. E eu sinto que foi muito pela minha vivência que eu tive com a minha mãe. Minha mãe era uma médium muito ostensiva, a ponto de ela não ter controle de nada. E como ela tinha muito problema de depressão a vida inteira dela, o que manifestava na minha mãe eram seres trevosos ou sofredores. Então, eu desde pequena passava por episódios dentro da minha casa sozinha com a minha mãe, porque meu pai trabalhava e o meu irmão casou muito cedo, casou quando eu tinha 7 anos. Ele casou com 17 anos a primeira vez, meu irmão. E tudo que acontecia com a minha mãe, ela desequilibrava, vinha os espíritos na minha mãe, do nada, do nada. E quem tinha que doutrinar esses espíritos era eu, imagina. Só que eu não tinha noção que eu estava doutrinando. Eu conversava com os espíritos, porque eu sabia que não era minha mãe. Só que foram muitos episódios tristes, assim, de ver deles derrubando minha mãe de cima da pia, minha mãe quebrando braço e perna. Eles me aterrorizavam, gritavam, vinham para cima de mim para me enforcar. Faziam um horror, um terror. E aí eu acho que. A minha proteção espiritual sempre foi muito grande, porque eu me mantia numa força que não era minha. Eu segurava ela, não sei como, minha mãe, quando ela vinha para cima, assim, ela tava realmente possuída, gente. Eu vi o que é uma possessão. Então, isso me levou aí para psicologia, né, para eu não desenvolver isso.
Então, eu fui estudar psicologia, entrei na faculdade com 17 anos, assim, se eu falar que eu absorvi alguma coisa, é até bizarro eu falar isso, porque entrar com 17 anos na faculdade, você absorve quase zero, né, porque, mas consegui, fui, alguma coisa ficou lá no meu inconsciente, mas eu acho que eu fui muito por conta dessa infância e adolescência que eu tive, isso me impressionava muito. E com 14 anos eu entrei para estudar no kardecismo sozinha, passei na porta de um centro, entrei lá, eu fiquei, como eu não tinha idade, porque no kardecismo naquela época, não sei agora, tá? Para você passar para o terceiro ano, que era a prática espiritual, você tinha que ter 18 anos, eu tinha 14, então eu tive que esperar 4 anos para eu poder ir para o terceiro ano e começar a trabalhar na casa, desenvolvendo a mediunidade. Então, eu estudei todos os livros de Kardec várias vezes, entendeu? Para eu poder entender. Eu já estava dando aula daquilo. Quando eu fui trabalhar no centro, adivinha no que eu trabalhava? Na doutrinação. Olha que loucura. Coisa que eu sempre fiz, só que eu não sabia o que eu estava fazendo, eu não sabia. Na verdade, não era, acho que não era nem eu que doutrinava, era os meus mentores, não era eu. Porque o espírito só saía da minha mãe quando eu doutrinava. Se o meu pai estivesse junto, qualquer pessoa, até minha avó, que era da Umbanda, eles riam da cara dele, deles. Riam, debochavam, faziam um fuá, sabe? Por horas a fio, assim. Então, eu tinha aquela parte minha de criança e adolescente que tinha um pouco de medo daquilo, mas alguma coisa dentro de mim enfrentava isso. Tipo, não, meu, o quê? Não, você não tem esse poder. Não tem. Né? Então foi uma luta, e aí a minha mãe começou a frequentar esse centro, e até o final da vida dela, nunca mais, é como se tivessem fechado o corpo dela, nunca mais ela manifestou nenhum tipo de entidade, nem positiva, nem negativa. Porém, ela trabalhava na desobsessão somente na sustentação, nunca mais eles blindaram ela de fato. E isso acarretou nela, esse desequilíbrio no físico da minha mãe, muitas doenças no corpo físico, né? De dores. O final da vida da minha mãe foi de dor. Dor que ela foi no médico de dor, coisa que eu nem sabia que existia. Eu não sabia, gente, que existia médico de dor. Eu achava que... Eu falei, meu, tu não tem mais o que inventar, eu falava pra minha mãe, porque médico de dor existe. E isso, tudo que ela passou... Esses ataques, tudo, esse desequilíbrio, acarretou várias, fibromialgia, um monte de coisa, não sei o quê. E o desencarne dela foi por um aneurisma na artéria aorta, né? Que fica na região do cardíaco, né? E tudo isso, gente, toda a minha preparação de entrar nesse mundo veio pelas vivências que eu tive, que não foi fácil, entendeu? A minha convivência com a minha mãe me fez aprender quem eu sou hoje, ser a pessoa que eu sou hoje. Tanto que desde o começo da Quantic Desperte, que tinha na live eu e minha mãe lá na live, porque meu pai colocava lá e nem assistia. Agora, minha mãe assistia e comentava. Ainda falava assim, tu tá falando muito alto, tá perdendo a audição, tá surda, porque não é possível. Porque ela é muito crítica. Falando palavrão, o quê? Que absurdo. Como uma pessoa vai falar de Jesus falando palavrão? Não tem condição. Então, assim, ela era aquela pessoa que me colocava no centro de todas as lives. Gente, sabe que é todas as lives? Todas. Eu nem sei quantas tem. Todos os vídeos, estreia. E ela não entendia que aquilo não era uma live, era uma estreia, é um vídeo. E ela ficava assim, quem é aquele fulano que tá comentando aquilo? E não sei o quê. E que não sei o quê. Então, era uma guardiã do Quantic Desperte. E pasmem, vou contar uma coisa para vocês que eu descobri há pouco tempo, fazendo meu programa diário de manhã. A minha psicóloga, ela é clarividente também. E tinha que ser, né, para ser minha psicóloga, não dá para ser uma pessoa normal. E aí, numa desses meus programas, ela assistindo, ela falou para mim que tinha um mentor junto comigo, que estava nesse programa novo, que se chamado Cápsulas do Despertar, é um mentor novo, porque eu não vejo, gente, eu não sei quem são meus mentores, eu sou meio alheia, assim, dessas coisas, sabe? Apesar de eu saber que eles existem, eu não sei quem são, a não ser que alguém me conte, ou que eu sonhe. E aí ela me contou assim, primeiro que minha mãe está em todos os eventos, dois mentores levam ela pede para dizer que ela está ali e depois ela sai,
Ela não fica o evento inteiro. Mas sempre com a camiseta da Quantic Desperte, porque ela tinha, né? Em todos. E aí, nesse Cápsulas do Despertar, olha que loucura, me emocionei muito esse dia. Tava esse meu mentor e uma pessoa junto que falou que não era para dizer que era ela, mas eu sei que é. E ela tava como estagiária desse mentor, participando agora desse novo projeto, que é o Cápsulas, que eu dou aula uma vez por semana durante um ano para um número de pessoas. Então, você vê como nada é por acaso. Nada. A nossa missão, ela começa primeiramente com a nossa família, com o nosso núcleo. E a minha mãe, ela me deu a vida, ela me deu a oportunidade de vir para a Terra. Se não fosse ela aceitar, eu não estaria aqui. E de alguma forma, eu pude ajudar a salvá-la de várias coisas. Porque em vários momentos aí da encarnação da minha mãe, eu nunca contei isso, tô contando a primeira vez, tá? Aqui, nem sei se eu poderia. Não sei se ela vai gostar de eu contar isso, mas eu vou contar, porque acho que algumas pessoas precisam saber disso, porque podem estar passando por isso. Ela tentou suicídio várias vezes, e sempre eu pegava as cartas, e sempre eu que tirei ela de onde ela estava. E teve um último episódio, ela não morreu por suicídio, tá, gente? Foi aneurisma mesmo. Mas o último... última tentativa dela, ela estava completamente desenganada. Ela já estava por um fio. E eu nunca acreditei. Nunca acreditei. E quando ela voltou, eu pude presenciar um milagre, porque ela voltou com um corpo renovado, sem doença nenhuma. Nenhuma. Sabe que nenhuma? Todas aquelas doenças que ela tinha sumiram do corpo dela. Ela estava com insuficiência renal, o pulmão dela com pneumonia nos dois. Quando ela acordou, não tinha mais nada. A médica dela, até hoje, quando me vê, chora. Ela fala, eu não fiz nada. Eu não tinha o que fazer, Paula. A médica chorava. Então, eu posso dizer para vocês que estão aqui que os nossos pais, os nossos filhos, a nossa família, o nosso núcleo, por mais difícil que sejam eles, são as nossas principais missões aqui na Terra. Quando o Henrique fala do Pedro, é a principal missão. A filha dele é a principal missão. Você pode alcançar nações, você pode pisar em todos os solos desse mundo, mas a sua principal missão está dentro da tua casa. É isso que eu tenho para dizer. Nem sei se era para eu falar isso. Não, nada é por acaso, você não falou à toa. Desculpa, senão a espiritualidade não tinha pedido para te perguntar. Entendeu? Quando eu coloco a minha roupa, minha energia cigana, que cada dia, né, eu posso estar com um chapéu assim, posso estar com um chapéu de preto velho, posso estar com algumas coleções de chapéu, porque quando eu viajo, eu trago meus chapéus. E às vezes o chapéu que eu uso serve na carapuça de alguém. Às vezes o que ela está falando serve para alguém. E essa energia, essa frequência que ela passou para nós, que o Henrique está passando, a Meire está passando uma força de luz para você nesse momento, que às vezes precisa tirar o chapéu e mostrar quem você é, dessa cara limpa e mostrar, olha, eu sou um professor de dança cigana, eu trabalho com leitura de bola de cristal, eu trabalho com leitura de mão, eu vivo com essa frequência, porque quando um cigano traz pessoas de luz assim, é para iluminar a luz, a força de vocês, é para saber que vocês, dentro da sua casa, vocês vão conseguir meditar melhor, vocês vão conseguir fazer oração melhor, vocês vão conseguir fazer as suas projeções melhor, 5 minutos antes, porque às vezes você tira o chapéu da cabeça ou tira da frente, porque as pessoas, nesse momento que nós estamos passando pela ressonância Schumann, também é para mostrar quem são as pessoas na sua vida, o que, que está acontecendo na sua vida, por que, que está acontecendo isso na sua vida? É para trazer energia de luz para você ter o despertar, porque um podcast maravilhoso que tem o Henrique, a Paula, a Meire com seu canal, a TV Galáctica, que eu tenho vários apresentadores para trazer mensagens maravilhosas que nem essa. Pois eu já passei muito pelo que ela passou, pois minha mãe era mãe de santo, meu pai de Federação Espírita, minha irmã gostava da energia cigana, e aí eu estava naquele meio. E nisso tudo, eu fui aprendendo um pouco de cada coisa. Hoje eu estou aprendendo com o Henrique, estou aprendendo com a Paula, aprendo com a Meire todo dia, aprendo que a minha imagem, o jeito que eu sou, o jeito que eu me amo,
e amo cada um de vocês. A gente precisa aprender a se amar, ser quem vocês são. Olha, gente, é uma oportunidade de estar aqui durante três pessoas que eu só tenho a aprender. E esse aprendizado traz para nós a emoção de luz. Será que nesse momento, esse chapéu que a Paula passou não serve para vocês falar, nossa, hoje gente, eu quero ir para um lugar, eu quero ir para outro, eu vou. Porque nesse momento, vocês escolhem seus caminhos. Como fala o bom cigano, o destino é seu, seu livre-arbítrio é seu. Você pode mudar a sua vida. Você pode se melhorar através do que é dos seus erros, daquilo que você tropeçou para você não tropeçar mais. E eu hoje, gente, venho aqui e estou aprendendo tanta coisa. E o gostoso é estar falando com eles e o espiritual deles está falando comigo assim. É um bate-papo tanto espiritual, dimensional, uma coisa louca, uma emoção assim maravilhosa. O Henrique mesmo está ali, ó. É muito gostoso a frequência dele, a energia que ele passa, a paz, amei, até, ó. Olha só como ela tá, olha o sorriso, gente. E a maior força que tem é sorria. A vida é tão linda, gente. Abra a sua janela da sua casa e deixa o sol iluminar a sua vida. Pois quem vive na escuridão deixa sempre a luz fechada. Não quer, não sente vontade de levantar da cama? Gente, levante, tome um banho de ervas, tome um banho de cristal, tome um banho da realidade que a vida está te mostrando. E essa amostra que tem é tão linda, gente. Seja quem você é. Minha mulher fala, eu fiz um vídeo, ó. Aqui, ó, canivete do lado. Por quê? Tem que andar por aí, facão do outro. Porque é a vida que eu escolhi para mim. Eu sou assim. Amo quem eu sou. Amo meus amigos. E amo cada um de vocês. Obrigado, irmã. Caramba. Aí, a palavra é sua, desculpa aí. Não, imagina, só tem. É que hoje eu tô meio lesada, entendeu? Ainda tô com. Quando eu não consigo falar muito, eu rio, que pelo menos eu tô mandando uma frequência boa. Eu tô ainda meio tipo lesada. Aqui, tipo aqui, assim, com tudo que a Paula falou, que o Dorinho falou, é como se vem assim o recado aqui, né? Pronto, agora você silencia, sorri, como você falou. É, isso aí, vamos só absorvendo as palavras, né? E outra coisa, é até mesmo é importante nesse momento que a gente está sentindo, como a gente observou logo no começo, que a gente falou que a gente estava com esses sintomas, e as outras pessoas também estão. E como é importante a gente unir as nossas forças nesse momento, né? A gente se sente um pouquinho melhor, mas parece que equaliza realmente a nossa frequência. A gente está falando não só nós aqui que estamos fazendo, como também as pessoas todas que estão participando, que estão aqui conosco, né? Nos diversos canais que a gente está transmitindo, até simultâneo para vários canais. Mas a gente sente um pouquinho dessa equalização tão necessária, principalmente nesse momento aí de alteração de frequência do campo vibracional do nosso planeta, que não está fácil, não está fácil para ninguém. Eu posso falar isso, que eu estou fazendo aqui um esforço. Tem horas que eu vou e volto, ainda estou sentindo esse... Parece, é uma sensação estranha de... parece um oco, sei lá, um vazio, não sei explicar o quê. Você está muito bem aqui, daqui a pouco parece que desconecta e volta. E é muito rápido, você não tem esse liga e desliga, talvez devido a essa vibração toda que está aí. Mas eu só tenho a agradecer, Paula, amei te conhecer mesmo, viu? Amei, tive vontade. Eu Henrique, também, vai... você tem que ir lá no canal, vai ser sucesso. No Estavo Cash eu sei que você vai já, tá na agenda, não tá? Aonde? No? No Espavo, tá lá o seu nome lá. Seu nome já tá lá no Espavo Cash, agora tem que ir lá na Quantic Expert, que o povo vai ficar louco. Nós vamos nos encontrarmos agora em São Paulo, todo mundo, né? Eu só não vou poder estar no dia primeiro porque eu tenho noivado da minha prima. Se eu não for, ela me mata. Não dá. Tá. Henrique, a gente se encontra. Que Henrique também a gente só conhece virtualmente, mas agora a gente vai se encontrar pessoalmente. Mas eu vou dar um jeito de um dia aí para ver vocês. Aproveitar que tá todo mundo aí e vou lá. Eu tô em Santos, né? Santos. Sim, eu vou ficar. Eu vou. Acho que Henrique também. Acho que eu devo chegar dia 29, vou embora dia 5. Henrique também, né? Vai ficar um tempinho.
Por aí. A Paula até a gente brinca porque eu não nunca fui assim muito de sair, como eu disse, eu sempre fui muito Mas tímido, a Kelly pegou no tudo laço mais. todo mundo assim, Não, mas enlaçou. a Paula me levou lá para Floripa Aí agora ele desembestou. e tinha gente que dizia que achava que eu era uma holografia. Ele era um ETzinho. Não, porque eles criaram, que nem eu falei que mandava essas figurinhas lá no, nos grupos lá. Um dia criaram uma enquete no grupo assim, se alguém já tinha me visto Pessoalmente. pessoalmente, sem ser esse holograma. E aqui até a Suelen está comentando aqui, a gente vai em Curitiba também. Né? A gente vai em Curitiba também, dia 8, a gente vai estar em Curitiba. Isso, dia 8, estamos lá, firmes e fortes. Não, e eu estou até falando de São Paulo, Paulinho, se você puder Eu estar vou sim. conosco, a gente está pensando em fazer uma segunda abençoada. A Kelly ficou até de ver se fala com o Pava para a gente unir o nosso trabalho na segunda-feira, que o Pava faz também aquele trabalho da mentalização mundial, né? E eu faço segunda abençoada, a gente fazer um Vamos, encontrão na vamos. segunda-feira, olha que É que legal. dia? Que dia Isso. que é? Então, é segunda, dia 3 de julho, né? Com o encontro de Bora, Kelly acabou Ribeiro, dia marcado, já 3 vou de deixar julho. marcado. Já vou Que o deixar marcado. Dorinha Vai até ter, falou. hein? Bora. A Tem Dorinha lugar, falou né? Você também, né? Ué, não, eu tô falando, tem qualquer O coisa, tem lá no estúdio. estúdio do podcast. Eu acho que é todo mundo lá. Não, mas a gente Bora. não pode ser, né? Bom, não sei se vai dar para fazer em estúdio. A ideia era a gente ver um lugar ou um centrinho de convenção num hotel para algumas pessoas de São Paulo que quisessem participar, tá conosco também, tranquilo. Eu levo câmera. Eu levo câmera Bora, e vamos dá para a lá. gente fazer. E a gente, Não vou porque marcar ano nada aqui passado. no dia 3. Ah, então, ano passado eu e Kelly fizemos no Hotel Bourbon, foi muito legal, mas a sala é pequena ali do Bourbon e algumas pessoas estiveram conosco para fazer o segundo abençoada. Aí agora a Bora, vai gente ser vai poder incrível. juntar todo mundo, imagina, vai Vai ser ser tudo. segunda Pode contar comigo. abençoadíssima, então, dia 3 É, de julho. Vamos porque. fazer. Até o Dorinho falou, né, de fazer uma live hoje, que ia vir a informação, porque na segunda eu participo lá com o Pava, na meditação mundial. E eu conhecendo o Pava, ele vai estar lá em São Paulo, ele não deixa de fazer aquilo. Então, Pode eu estar também. nevando na cabeça dele, que ele faz aquilo toda segunda. Então, provavelmente lá poderia ser. Vou falar com ele até à noite. Fala, porque Bora. inclusive, o que que Eu vou marcar. acontece? Eu já soube porque o público, muitas pessoas saem da live dele e vêm correndo para mim, porque a minha prece é Então. 9h30 em ponto. Então, o pessoal termina dele, que é Olha que 9h1 um legal. pouquinho, e vem correndo para mim, é para fazer a prece. Né, o Que meu lindo. público costuma falar, ó, vindo Pava, tô Ai, feliz, que hoje é legal. dia. Bora, Então gente. vai ser uma Vai ser oportunidade lindo. da gente unir as nossas forças e Sim, fazer um bora. trabalho só, que lindo, chega e pia. Olha, pode contar comigo, já vou marcar aqui na Eu agenda é que não vou conhecimento, eu fazer faço nada no dia 3. conhecimento Você hoje, que tem mais né? contato com ele, Henrique, fala com ele, vê dessa possibilidade. Aí a gente já Falo vê sim. um lugar lá que a gente possa fazer um Porque. centro de convenção, não precisa ser grande, uma sala que comporte. A gente não Não, vai falar para ninguém, porque. né? Vai ter que Que ser. o Pava, quando ele viaja, ele faz uma meditação do hotel. E até foi muito engraçado, porque uma vez ele viajou para Floripa e foi fazer a meditação na casa do Hélio. Foi lá em Floripa que eles armaram tudo lá bonito, no jardim, assim. E começou a chover. Caraca. Não E adianta, eles. falou que vai movimentar energia, eles tentam dar Não, uma causada com a gente, e não tem eles jeito. corriam com aquelas câmeras Agora. para lá e para cá, e o cabelo deles que estava assim para cima já estava para Sim, baixo. Aí eles deixaram a gente lá falando, continuando na live, e saiu todo voltaram mundo correndo. bêbados. Gente, eu já fiz o segundo abençoada do banheiro do hotel. Eu não lembro se Sim, foi com boi eu já fiz também. com boi e Banheiro, açúcar. sentada no chão. Eu tenho Porque conhecimento, eu não eu posso sentado no deixar de chão fazer aqui. na segunda. Não Eu tenho tinha Mas a lugar, gente tinha dá um lugar mais jeito. quieto o banheiro Não tem do problema, não. A aeroporto. gente se Não tem vira. problema. A gente Bora. dá um jeito. Tá? Então Sim. tá bom. Então você está Então, incumbido de falar com o eu já estou Pavinho, né? Mas fechada. aí a Vou gente marcar junta, aqui já. por favor, levar um vasinho de sete ervas, então, hein? Até porque a Bora. O Kelly também chimarrão para a gente. participa, aí a gente junta todo mundo para Bora. Pode fazer, contar tá? comigo. Vai ser Bora. sensacional. Eu levo Show de chimarrão, bola. mas só para explicar, porque às vezes tem gaúcho que está assistindo a live aqui também.
A gente passa o chimarrão para o pessoal de São Paulo, Rio, e o pessoal pega lá e faz assim, né? Na bomba. Eu só quero ver o meu, né? Que vai me levar lá em Curitiba. Tu nem vem com essa história. A gente diz: não mexe aí, não mexe nessa coisa, não. Ele entope e não funciona mais. Tem que ficar quietinho. É, mas a gente vai levar o chimarrão lá. Vai ter, que legal, muito vai bom. Vai estar o Hélio, o Pava, enfim, uma galera que é também, a gente sempre carrega, é tradição. Onde a gente vai, a gente leva o nosso chimarrão junto. Eu agora aprendi o tereré, que eu também não conhecia, que é praticamente só o chimarrão, só que gelado. Os cariocas é melhor, porque a gente morre de calor, é o pessoal do Tocantins, todo mundo toma o tereré, né? Que legal. Já está combinado. Então tá. Viu? Bom, mas a gente falou para eles que ia ser uma hora só. Né? Olha só, a gente fala para muito caramba. Rápido. Passou pelo que a gente percebeu. Foi só tenho a agradecer a vocês, viu? Obrigada de coração. Obrigada mesmo. Gratidão. Wagner sempre agradecendo aí. Qual mensagem que você quer deixar para o pessoal antes de encerrar? Depois eu vou pedir para o Henrique deixar uma mensagem para a gente. Seus canais também, por favor. Eu só quero agradecer por essa aula que a gente teve hoje aqui, uma aula, uma troca de energia maravilhosa com vocês, com todo o pessoal de casa, com quem vai assistir aí no tempo atemporal. Eu já posso sentir a energia de todos. Agradecer imensamente, eu amo esses convites, eu estou sempre de prontidão. Foi demais. Canal Quântico Desperte, quem não tiver lá, aqui no YouTube, Quântico Desperte. Paula Cabral, que é um canal que eu tenho, que as lives são feitas simultâneas lá no Quântico Desperte, no Paula Cabral. Meus amores, gratidão. A gente tem o site quanticdesperte.com, tem cursos gratuitos, tem como você descobrir teu raio de missão, tua origem galáctica, um monte de calculadoras cósmicas lá para vocês se divertirem, conhecer um pouquinho mais sobre vocês. E arroba quanticdesperte no Instagram. Gratidão, Jesus abençoe a vida de todos vocês sempre. Gratidão. Bom, e eu que eu queria deixar assim de mensagem é porque quando a gente entra numa live como essa, num podcast, e até algumas pessoas no início perguntaram qual é o tema, e eu tava que tá querendo aqui responder assim: não, a gente não sabe o tema, porque não tem, a gente vai conversando. E não sabia mesmo. Mas a gente pode dizer que o tema, ele foi encaminhado para algum... Teve um encaminhamento, e o principal dele é a simplicidade. O principal é sermos nós mesmos. O principal é mostrar que todos nós estamos fazendo caminhadas semelhantes, que todos nós somos, ao mesmo tempo, seres muito simples e seres muito grandes, muito avançados, e que nós estamos aqui tendo essas oportunidades dentro... desse micro que se encaixa no macro, trazendo essa expansão que o planeta faz e que a gente tem o privilégio de estar aqui fazendo junto. Então, ao mesmo tempo que a gente pode ser super simples, nós podemos ser muito grandes. Resumindo, sermos amor. Então, é isso. Lindo. Meire? Oi, Dorim. E aí, o seu canal, como é que vem? Chamou o pessoal hoje para a segunda abençoada também, né? É, só agradecer. Hoje a gente tem o nosso segundo abençoado, sempre entro por volta, eu sempre digo por volta das 9 horas, porque a entrada, nunca sei a hora que eu vou entrar, mas a prece é 9:30 em ponto. Então, 9:30 em ponto, você está lá comigo para fazer uma prece com o seu pedido de cura, para aquilo que você quiser curar na sua vida, a gente está lá trabalhando às 9:30. E mais uma vez, obrigada, viu, Wagner, pelo convite, uma honra a gente estar aqui dividindo o podcast aí do TV Galáctica. Muito obrigada mesmo, uma honra mesmo estar com você, meu irmãozão aí, que a gente se reencontrou nessas caminhadas. E tem mais projetos nossos juntos, gente, vocês vão ter surpresa minha e da Meire aí para julho e agosto, né, Meire? Tem muita coisa ainda. É. Pessoal, quero pedir para você se inscrever no podcast da TV Galáctica, que futuramente... Eu estou em 8 redes sociais aqui, tá? São 3 do Face e 4 do YouTube. A partir da próxima semana, daqui uns 15 dias,
só vai estar no podcast da TV Galáctica. Então, se inscrevam lá, eu peço para vocês. Em nome da minha esposa, Karen Rodrigues, minha amada mentora, minha amada mulher, eu quero agradecer a Paula, ao Henrique, a minha parceira aqui de jornada, de podcast, uma entrevistadora maravilhosa, na entrevista as pessoas também sentem no coração e pergunta. Muito obrigado, gente. Eu amo cada um de vocês. E sem vocês, eu não sei o que seria de mim. Gratidão. Obrigado. Boa tarde, pessoal.